Eu sei que hoje em dia somos todos expostos a muitas situações. O sistema exige que sejamos extremamente preparados. E às vezes acontece de a gente acabar se sentindo, inclusive, frustrados por não conseguir fazer tudo o que nos propomos. Cada um tem uma situação, logicamente, mas se tem algo que eu posso aconselhar e que particularmente faço um grande esforço para aplicar na minha vida, porque eu sei que funciona. E eu tenho certeza que isso pode ser útil para todos, independente da situação pessoal, é a programação. Quando nos propomos a algo e estabelecemos a quantidade de tempo, a matéria, os dias que faremos tal atividade, normalmente conseguimos mais facilmente do que quando não organizamos nada disso. Estamos falando do italiano. Eu falo sempre sobre a constância. Aconselho que seja algo realizável, razoável, que você possa incluir na sua jornada. Não precisa estudar uma hora por dia, mas tire 15, 20 minutos para realizar o seu sonho. Tem que ser algo prazeroso e fácil, que você não deixe para amanhã, mesmo tendo pouco tempo. Daqui a um ano, se você estudar 30 minutos por dia, terá estudado mais de 182 horas. E após 182 horas de estudo de italiano, sabe como pode estar o seu italiano? Agora me responde uma coisa: quanto esforço você precisa dedicar para estudar somente meia hora por dia? Pouco, né? E justamente pensando em quem não tem muito tempo à disposição, a primeira parte do programa Vita, em que há a imersão guiada, essa imersão é feita em áudio para que você possa começar o seu aprendizado do italiano enquanto faz outras atividades, para que você não precise estar sentado na frente de um computador.